Carlinhos. Joga eu na bancada lá, meu velho. Vê qual time que precisa aí, me põe lá. Vamos pôr um tom desse. Deixa aí pra bancada, Carlini! Não! Você também, rapaz. Muito boa tarde, Minas Gerais. Muito boa tarde a você, meu querido amigo, pelo prazer da companhia. A senhora, querida amiga, muito obrigado pelo carinho da audiência. Um abraço pros vigilantes do fórum aqui de Belo Horizonte, que falaram que o Dadá é doido. Eu sei que é doido, mas fazer o quê? O maior goleador de todos os tempos é o Dadá Maravilha. Muito obrigado a vocês que estavam acompanhando esse show do Alterosa Esporte. E agora fica comigo e com a minha equipe entregando para você as principais notícias do nosso estado. Minerada, no programa de hoje você vai ver com exclusividade o relato de uma vítima de sequestro relâmpago. O homem conta os momentos de terror que passou nas mãos de quatro sequestradores na minha querida cidade de Santa Luzia. Santa Luzia destaca aqui mais uma vez na Alterosa Alerta. Vem comigo, Minas Gerais. E você vai ver também que as moradoras do bairro Tupã, em Contagem, estão apavoradas. Tem um motoqueiro estuprando as mulheres logo no começo do dia. Tô impressionado isso aqui, Diego. É isso mesmo? O cara, a mulher sai de casa e é estuprada, é isso? Minas Gerais, é só o sol nascer que o boêmio sai para as ruas e ataca as mulheres enquanto elas estão indo para o trabalho. Vocês acreditam nisso, não? Daqui a pouquinho eu vou contar para vocês, mas só para adiantar, na hora que esse canalha, esse cachorro for preso, se ele não tiver dinheiro para pagar um advogado, o Estado tem a obrigação de dar um de graça para ele. Então vamos lá, vamos ficar irritado hoje. E você vai ver ainda que muitas crianças estão fora das creches. Algumas por opção dos pais, mas outras não. Os pais enfrentam fila e lutam por vários meses por um espaço e até agora nada. Eles não têm. A infância não é prioridade absoluta, como está preceituado, escrito, anotado no Estatuto da Criança e do Adolescente, na nossa querida Constituição Federal. As crianças não têm prioridade absoluta, né? O que me chama a atenção mais uma vez, Minas Gerais, é que, além de ser prioridade absoluta, a Constituição diz que a educação é uma obrigação do Estado. E aí a gente vê o que está acontecendo. Mas esse programa aqui, ó, luta e grita por todo o Estado. Então, mais uma vez, é demanda minha? É demanda sua? Vem pra cá. Militares do 1º Batalhão fazem hoje uma reunião para discutir a situação dos moradores de rua. Um assunto extremamente importante, né? Nós criticamos tanto, falamos tanto, criticamos a ausência, na verdade, de políticas públicas voltadas para esse nicho de pessoas, por exemplo, né? Estamos falando isso aqui há muito tempo, é capa dos maiores jornais de Minas Gerais, que é o jornal aqui e o Estado de Minas, e por conta disso, obviamente, graças a Deus, as autoridades se mobilizaram e estão reunidos para tratar desse assunto. O repórter Rafael Martins traz mais informações para a gente. É isso mesmo, Rafa? Depois de várias denúncias aqui no Alterosa Alerta, agora há uma movimentação sobre esse assunto, é isso? Olá, Stanley, muito boa tarde para você, boa tarde a todos, irmão, que nos acompanham aqui no Alterosa Alerta. Stanley, essa reunião é importante que a população ela esteja engajada, né? Que a sociedade civil organizada participe. Essa reunião acontece hoje, Stanley, às 19 horas, às 7 horas da noite, na rua Pernambuco, número 70, no centro. Então, é inegável, né, Stanley, que a população de rua tem crescido. A gente observa isso, né, só andar pela cidade que a gente observa o crescimento da população de rua, de homens e mulheres que fazem das marquises, das calçadas, a sua própria moradia. Então, preocupado com essas questões e atendendo até uma reivindicação nossa aqui no programa Alterosa Alerta, Stanley, sim, o comandante da 3ª Companhia do 1º Batalhão, o Major Orleans, ele que é o responsável pelos bairros Funcionários, Santa Efigênia e Floresta, decidiu então fazer esse chamamento público para a participação dessa reunião. E foram convidados representantes do Ministério Público, da Guarda Municipal, do Conselho Tutelar, do Juizado da Infância e da Juventude e representantes da Prefeitura de Belo Horizonte. Além, é claro, como eu disse, de grupos comunitários e associações de bairro, né, para que a gente possa discutir essa realidade que tem crescido dos últimos 2 anos para cá, tem crescido de forma assustadora, né, Stanley? Crescido de forma assustadora, ocupados espaços públicos que deveriam ser entregues à comunidade como um todo, porque do jeito que está, Rafael, e aí eu não estou fazendo nenhum discurso de segregação, de separação, do jeito que está, eu peço licença, mas não vou deixar de emitir meu comentário.
do jeito que está, eu não tenho segurança de deixar, por exemplo, meu filho adolescente ir até a biblioteca pública. Eu não tenho segurança para isso. Exatamente. Né? Stanley, costumam dizer que o ambiente criado, né, o cenário que é criado pelos moradores de rua, acaba favorecendo a ação de infratores, né, de bandidos que se escondem ali naquele cenário urbano para poder cometer crimes. Então, é importante que você discuta isso sim. Ô, Rafa, então vou fazer uma meia-culpa aqui também e nem vamos dizer que a população de rua tem histórico de crime. Não é isso que nós estamos dizendo. De forma nenhuma. Não é isso. De forma nenhuma. É o ambiente que é criado, né? O cenário que se forma, o cenário urbano que se forma, é que facilita a ação de infratores que se escondem muito facilmente ali, né? E o que é que impede de um infrator amanhã ou depois andar com um cobertor a tiracolo e depois de cometer o ato infracional dele, o crime dele, ele se joga numa grama daquela e fala que é morador de rua? Exatamente, Stanley. Eu já tive a oportunidade de fazer reportagens, inclusive, vivendo, né, um dia no meio deles. Sim. Então, eu sei exatamente, eu vivi essa experiência, eu sei que tem bandidos, infratores que se escondem ali para cometerem, para venderem droga, para vender outro tipo de qualquer coisa, né? De produto de roubo. Exato. Então, exatamente isso acontece. A pergunta é, se a política pública, juntamente capitaneada agora pela polícia, Major Orleans, parabéns pela iniciativa, mas se as autoridades fizerem uma proposta e for levada até o cidadão que tem histórico de vivência na rua, se ele não aceitar, faça o que com ele, Rafa? Esse é que é o grande desafio. Porque existem comunidades, Rafael, que não autorizam a remoção de forma compulsória de cidadãos de rua para os abrigos. É porque não tem previsão em lei, né? Exato. Então, o meu conselho é que essas organizações não governamentais, esses ativistas, peguem essas pessoas e levem para suas casas. Porque espaço público é para ser utilizado pela sociedade. O maior magnata do mundo ou a pessoa menor assalariada. Exatamente. Mas se eu quiser ir até lá, eu tenho que ter o direito de ir e a minha perspectiva tem que ser de segurança. Isso. Falei? Exatamente. Então, pronto. Rafa, tá tudo bem? Tudo jóia, graças a Deus. Aqui. Trabalhando muito, A Isabela tá falando comigo que nós temos novas imagens da confusão de torcedores do clássico de sábado. Vamos mostrar agora, Bela? Ô, Rafa, daqui a pouquinho eu mostro pra você aí. Tá combinado. A prioridade é sua, tá, chefe? Tá combinado, meu amigo. É só me chamar. Vamos lá. Vem comigo, Minas Gerais, é exclusivo agora. A vítima, uma vítima, vai contar pra equipe do Alterosa Alerta os momentos de terror que passou na mão ou nas mãos dos sequestradores. Usando uma réplica de arma de fogo, quatro bandidos invadiram uma casa em Santa Luzia, na região metropolitana da capital, e fizeram uma vítima. Depois de uma denúncia anônima, a polícia conseguiu resgatar o idoso e apreendeu um menor de idade. Acompanhe a reportagem exclusiva de Erickson Martins e de Anderson Porto. Comigo na tela. Estou no carro, entraram em minha casa, me amordaçaram, me agrediram, deram uma cadeirada nas costas. A gente fica sabendo disso aí todo dia, né? Às vezes, quando acontece com a gente, já tá até esperando. A vítima foi libertada por esses homens. Os policiais militares do Tático Móvel do 35º Batalhão da Polícia Militar. Aqui, alguns materiais que foram recuperados e estavam prontos para serem levados da casa da vítima. O que chamou atenção nesta história foi o material que os suspeitos estavam utilizando. Eles chegaram usando esta réplica de uma arma de fogo. Nós pedimos ao tenente que a gente colocasse ao lado uma arma verdadeira. De longe, praticamente impossível identificar a verdadeira de uma réplica. É isso que os policiais enfrentam no dia a dia. Bandidos usando réplica de uma arma de fogo e foi com essa réplica que eles abordaram a vítima e anunciaram o sequestro, né, tenente? Exatamente. Pegaram a vítima do lado de fora da residência, levaram a vítima para dentro da casa dela, a fizeram refém e ali iniciaram os trabalhos dele ali, né, do roubo, né, se apoderando ali do que eles podiam, que estava dentro da casa da vítima. Alguém viu a ação dos bandidos, ligou para a Polícia Militar e assim que possível nós chegamos no local. Eram quatro bandidos, três infelizmente conseguiu evadir, um está preso, um foi pego nas imediações. Tenente, pela experiência que o senhor acredita que se a polícia não tivesse chegado ali em tempo hábil, essa vítima poderia ter tido a vida ceifada?
acreditamos que sim, tamanha crueldade que foi a abordagem deles, né? A vítima é bastante machucada, sangrando, teve que ser socorrida e ficou um bom tempo sob cuidados médicos. Então, a violência que nós identificamos no local, então acredito sim que a vítima podia estar correndo risco. A vítima foi surpreendida aqui, na porta da casa dela, aqui no bairro Monte Carlo, em Santa Luzia, região metropolitana de Belo Horizonte. Eles entraram para a residência. Lá, amarraram a vítima, o torturaram. Minutos depois, quatro saíram com o carro do idoso. O menor ficou lá, mantendo o refém em cárcere privado. Foi nesse exato momento em que a polícia cercou o local. O suspeito preso pela polícia tem 16 anos e estava usando a roupa da vítima. Por que vocês resolveram entrar na casa, amordaçar a vítima, amarrar a vítima? Qual o objetivo? A gente queria levar só o carro, né? 16 anos, por que, rapaz? Tão jovem já se envolver nessa prática criminosa? É, porque eu estava precisando de um dinheiro. Como é que vocês planejaram isso? Ah, foi tudo na roda. A gente reuniu e fomos pra lá. Questão de 15 minutos e fomos pra lá. Você, então, afirma então que participou realmente dessa ação criminosa? Afirmo. Suspeito, 16 anos, agora apreendido, segue para a delegacia de plantão aqui de Santa Luzia e vai ficar à disposição da justiça. Com imagens de Anderson Porto, Erickson Martins, para o Alterosa Alerta. Aí, Minas Gerais, aí, quando eu falo com vocês, tive hoje uma reunião extremamente salutar com o Dr. Luiz Carlos, juiz titular da Vara de Execuções Criminais de Belo Horizonte, que me contava, entre outros assuntos, e me contava de forma jornalística, que ele tem, sob a responsabilidade dele, 30 mil processos para poder julgar, para poder analisar. Quando a pessoa, por exemplo, é condenada a medidas de prestação de serviço à comunidade, que venha a ser atendimento à escola, limpeza disso, aquilo, só em Belo Horizonte, na comarca dele, tem 7 mil pessoas cumprindo medida de prestação de serviço à comunidade. Pra você ter uma ideia, se esses caras aí que fizeram esse sequestro, o crime é de sequestro, é crime hediondo, é crime que não comporta fixação, por exemplo, de fiança, é sequestrador. Para o cara ser sequestrador, ele tem que saber assim, eu vou pegar fulano de tal, vou chantagear a família dele, ou na modalidade sequestro relâmpago, vou pegar o cartão de crédito dele, vou obrigá-lo a fazer saque, enfim, essa pessoa tem que ter um grau de conhecimento tal que faça com que ele saiba dividir entre um sequestro padrão, que é aquele que todo mundo vê nos filmes aí, e um sequestro relâmpago, que é aquele que pega, faz a maldade e solta depois. Esse cara não tem capacidade para poder ser punido como um adulto? Se ele tiver mais de 16 anos, ele pode votar. Ele é cidadão do ponto de vista eleitoral. Mas do ponto de vista legal, ele não pode ser punido como se adulto fosse e é? Quer dizer, é isso que eu digo para vocês. Qual a sensação que o senhor que está em casa agora, a senhora que está em casa agora, ou vocês que estão nos mercados, nos shoppings, hospitais, assistindo a TV Alterosa, assistindo a Alterosa Alerta, imagina você chegar perto do adolescente, colocar ele na sua mente e falar assim, isso aqui é sequestrador. Que isso? É sequestrador. E ele vai pegar no máximo 3 anos. 3 anos de prisão. Quando no caso de um sequestro seria muito mais de 10, muito mais de 15. E vocês querem manter a coisa como está. A vítima só cabe tapar o rosto, contar o relato para nós, mas a eles, daqui a poucos dias estão na rua de novo praticando os mesmos crimes. Eu não quero essa sociedade para o meu Brasil. Eu não quero. Meus amigos, meio-dia 47, a Polícia Civil concluiu o inquérito e indiciou o cantor Victor, da dupla Victor e Léo, por agressão à esposa dele. É o cantor Victor aí. Ou seja, depois de analisado tudo o que aconteceu, depois de analisado a coleta de provas, depois de analisado as testemunhas que foram ouvidas, imagens, a conclusão do inquérito só foi possível, obviamente, depois que a polícia realizou uma análise minuciosa das imagens das câmeras de segurança do prédio onde o artista mora aqui na capital.
Você está vendo as imagens aí do Victor? A investigação foi conduzida pela delegada Danúbia Quadros, da Divisão Especializada no Atendimento à Mulher, ao Idoso e à Pessoa com Deficiência de Belo Horizonte. De acordo com o depoimento de Poliana Bagatini, mulher, esposa do cantor, no dia 24 de fevereiro, ela teria sido jogada no chão e agredida por Victor. Por Victor, né? Esse C aí, eles colocam de sacanagem com a gente, essa que é a verdade. Ela ainda afirmou que logo depois... Quem colocou, né? Ela ainda afirmou que logo depois das agressões, o segurança e a cunhada a impediram de sair do apartamento. No mesmo dia, a mãe do cantor também prestou queixa e contou outra versão. Segundo o boletim de ocorrência, a mãe de Victor contou que Poliana foi ao apartamento dela transtornada e de forma agressiva fez ameaças e quebrou vários objetos. Dois dias depois do fato, Poliana publicou uma carta nas redes sociais negando as agressões sofridas pelo marido. Mesmo após a mulher de Victor negar a agressão, a polícia continua investigando o caso. O Alterosa Alerta entrou em contato com o assessor de imprensa do cantor e ele informou que não sabe onde está o cantor. Quem é o cantor, a gente até já sabe. Onde está o cantor, a gente não sabe mais, né não? Mas já adiantou que ele não vai falar neste primeiro momento com a imprensa. O advogado dele, doutor Felipe Martins, também foi procurado, mas estava em reunião e até agora não retornou a nossa ligação. Tá aí, situação constrangedora para um artista de primeira grandeza como é o Victor, da dupla Victor e Léo. Situação muito constrangedora, mas a gente espera que sinais como esse deem conta de que a lei não escolhe que lombo bater. Né? Isso também não quer dizer que ele vai ser condenado, não. Abriu-se o inquérito para poder conduzir aí a investigação mais aprofundada ainda e, se for o caso, entregar a ele as sanções que a lei determina. Mas veja um novo começo de era, né? Vamos ver. Moradoras do bairro Tupã, na minha querida cidade de Contagem, estão apavoradas. Acredite você, meus amigos, é que um motoqueiro tem atacado e estuprado as mulheres da região. O crime acontece sempre no início da manhã, quando elas saem para trabalhar. A polícia está atrás do criminoso que fez várias vítimas e você acompanha a reportagem comigo com Etel Correia. Até lá. Stanley, nós estamos no bairro Tupã, em Contagem, onde moradoras estão assustadas com a ação de um motoqueiro com fama de estuprador. Mulheres que passam por esta rua em direção ao ponto do ônibus, geralmente para ir para o trabalho, estão sendo abordadas por um homem que chega de moto e as arrasta para o matagal. A população, então, chamou a Alterosa Alerta para denunciar sobre esse drama vivido por mulheres mais novas ou mais velhas. Eu vou conversar com algumas mulheres que não querem se identificar. Uma delas, essa senhora, me contou, inclusive, que ontem ia pescar e deixou de ir por causa do motoqueiro. Nós deixamos de ir por conta do motoqueiro, porque meu marido mesmo já falou, Eliane, cuidado, não vai para a lagoa, porque está perigoso mesmo. A gente comentar que a gente vê dentro do ônibus, todo mundo comentando. A gente criou um grupo no WhatsApp, depois de uma moça, ele não chegou a comentar o alto com ela, mas ela gritou, aí ele fugiu. Aí depois disso a gente criou um grupo no WhatsApp, porque acontece o seguinte, ontem mesmo, diz que ligaram para a polícia na hora que viram o motoqueiro suspeito. Só que a polícia não vem. E até a polícia chegar aqui, ele faz, comete o que ele comete e vai embora. E esse não é o primeiro, é o sexto estupro. Sendo que esse teve o ato sexual, inclusive foi próximo a essa praça aqui, entendeu? E a gente quer uma providência, porque a gente está se sentindo inseguro. E nisso, o que acontece? A gente fica com medo, as pessoas saem para trabalhar, precisa ser acompanhada pelo esposo, por alguém da família. Ou seja, tem também os pais de família que precisa trabalhar, muitos são homens, né, corretos, que tem moto e pode ser abordado, né, atacado sendo vítima, não sendo essa pessoa. Este homem é o marido de outra vítima. Isso aí empurrando ela, tinha empurrando e deu uma gravata nela, botou o pescoço dela debaixo do braço e foi levando pro canto, encostou no muro e lá começou a bater nela. O caso mais recente aconteceu nessa segunda-feira. A jovem passava por este trecho do bairro em direção àquele ponto de ônibus. Ela ia trabalhar, mas foi seguida por uma moto. O homem desceu dessa moto e a obrigou a seguir com ele por este caminho que é cercado por mato. Os dois caminharam e o homem acabou entrando com a jovem, onde está cercado por um matagal. Ele entrou
por aqui e foi direto a essa construção. E bem ali, debaixo daquela escada, ela foi estuprada. Aí quando eu corri, aí ele parou a moto, jogou a moto e correu. Eu falei, para que senão atiro. Eu falei, moço, pelo amor de Deus, não faz não, moço. Ele falou comigo assim, que vão ali comigo só pra você bater uma pra mim. Falou assim comigo. Depois ele pegou e falou assim, desce a calça. Eu falei, moço, eu tô com duas calças, porque eu visto uma leg por baixo e a calça por cima. Aí eu peguei, desci, aí foi assim, rapidinho, né? Aí ele pegou, saiu e falou comigo assim, você espera sair, pra depois você sair, tá? Minas Gerais, eu não sei o que dizer. Não é que eu não tenha recurso para poder fazer o comentário, não. Eu tenho. Mas, por exemplo, nós entramos em contato com o 18º Batalhão, que não, até agora não conseguiu nos responder. Tenho certeza que responderá, até porque somos parceiros, somos amigos, né? Mas o que me chama a atenção nesse caso é que, infelizmente, não saber... Coloca as imagens do lugar para mim. Eu fico perguntando se esse espaço aí, se esse espaço público, se essa rua... realmente não merece uma capina, se ela não merece uma iluminação mais forte, se ela não merece um patrulhamento mais constante. Porque a gente ouvir que essas senhoras, essas jovens, estão sendo levadas a cometer esse tipo de... ser vítimas desse tipo de crime, e nós só simplesmente chegarmos aqui e falar que nós não temos nada o que dizer, que a polícia não tem o que falar, dói na gente. Aí, olha o lugar. Olha o lugar que acontece o crime. É ermo, é deserto, e aí as pessoas saem para trabalhar e se deparam com motoqueiro que as violentam sob qualquer aspecto. Eu vou esperar, obviamente, tenho certeza que a polícia vai se manifestar sobre esse assunto, até para poder dizer qual é o trabalho que eles fazem lá, e daqui a pouquinho não, a gente volta nesse assunto aqui, tá, Bela? Vamos tratar mais desse assunto aqui. Pacientes do posto de saúde do bairro Maria Gorete, na região nordeste da capital, reclamam da falta de medicamentos. Tem gente que, para continuar o tratamento, está pedindo dinheiro emprestado para comprar os remédios. Pode uma coisa dessa? Paulo, lá, conta pra mim. Seu Reinaldo sofre de depressão e aos 51 anos já é aposentado por invalidez. Para controlar a doença, ele toma há 9 anos, todos os dias, 3 comprimidos de carbonato de lítio. Só que desde 2014, ele enfrenta dificuldades para conseguir o medicamento no posto de saúde. E diz que nos últimos meses está pior. É a mesma coisa, não. Eu já chego até meio ansioso, falei, será que agora vai ter? A menina fala, não tem. Ele precisa de 5 caixas por mês. Um total de R$200. Para conseguir comprar, fez um empréstimo e às vezes conta com a ajuda de um amigo que toma o mesmo remédio. O aposentado pegou a última receita no dia 30 de março e a resposta foi a mesma. Seu Reinaldo está preocupado porque sem a medicação o comportamento fica alterado. Já me contaram aqui que eu quebrei minha casa, eu já saí pelado, tudo. A gente perde a noção do tempo, entendeu? Aí eu tomando remédio, eu sei o que eu estou fazendo. Nesta terça-feira, seu Reinaldo voltou ao Centro de Saúde Maria Gorete para conferir mais uma vez se o remédio chegou. Em poucos minutos, ele voltou com a resposta. Isso aí que eu vou fazer da vida. Falou que não tem. Não tem o remédio. Entendeu? 3 meses já. O que você espera? Ué, agora é só Deus mesmo. Só Deus que cuidar de mim. Outros pacientes fizeram a mesma reclamação. Eu tomo remédio controlado, aí às vezes não tem remédio controlado, às vezes não tem um médico para passar a receita. Aí acaba a gente ficando sem o remédio. Às vezes que eu vim com minha mãe, eu não achei não. Na maioria das vezes minha mãe compra. Qualquer pessoa que sair aqui do posto, você pode entrevistar, que vai falar quase a mesma coisa. Remédio controlado, a gente não pode ficar sem, né? Nós entramos em contato com a Secretaria Municipal de Saúde, mas até o momento também não tivemos retorno. É isso que me causa estranheza. Vocês não têm nem medicamento e nem resposta para dar para a sociedade. Vou falar de novo. Vocês não têm o medicamento e não têm resposta para dar para a sociedade. Vocês não têm um remédio aí dentro para chegar e entregar a receita, que é a obrigação de vocês. E nem a gentileza de devolver para nós aqui a resposta, se está faltando isso porque está faltando a licitação, aquele mimimi de sempre. Mas pelo menos dá a notícia, eu dou. O problema é vocês acharem que estão sem... Então tá aí, qual que é o bairro mesmo? Maria Gorete? Qual o bairro que é? Bairro Maria Gorete. Atenção, moradores do bairro Maria Gorete. Daqui a 1 ano e meio, vocês vão receber visitas de várias... região nordeste da capital. Várias visitas de candidatos aí. Olha bem o que vocês vão fazer, hein? Depois não reclama aqui com história, não. Porque aí vocês estão vendo, é cheque sem fundo eleitoral mesmo.
a Secretaria Municipal de Saúde tem a obrigação, eu como cidadão, de receber o motivo pelo qual os remédios não estão no lugar que deveriam estar, que são as prateleiras dos postos de saúde. Essa é a minha opinião. Quem estiver comigo no www.facebook.com/alterosaalerta pode emitir a sua também. E detalhe, vamos azedar esse sangue de uma vez. Tem mais denúncia aí? Manda para o Alterosa Alerta que eu vou dedurar todo mundo. Vou mostrar tudo o que está acontecendo aqui. Vou mostrar tudo para vocês. Porque nós temos compromisso. Sai para cá, Bela. Deixa eu chamar o doutor Dilson aqui agora. Que aqui não masca, não. Só para implantar, é para fazer o povão sorrir. É, né? Não é verdade? Está difícil. Não é verdade, cara, doutor? Com certeza. E detalhe, hein? A promoção nossa do Sorriso Alerta estourou. Nós estamos com centenas de cartas aqui, e-mails, telefonemas. E eu tenho dito para todo mundo, presta atenção. Na hora, eu quero que ponha o telefone para mim, Bela, por favor. O momento da pessoa receber isso com todo carinho é aqui conosco. Mas o senhor também não dificulta para quem está indo lá na implantar buscar o apoio, não, né? De forma nenhuma. A pessoa chega lá, só adequa tudo que eles precisam, não é isso? Exatamente. O intuito maior nosso é servir e servir bem. Como trata-se de uma promoção na qual a TV Alterosa escolhe, se, né, preocupa com a sociedade, a minha preocupação é a mesma. Eu tenho certeza. E agora, a sociedade quer falar com o senhor. Então vamos ouvir, vamos pra rua. Pela, na rua, não, vamos mostrar os fãs do senhor. Agora tem fã clube do Dr. Dilson Bocca. Vamos lá. Cadê a primeira pergunta, Bela? Vamos ver? Tá aqui, vamos lá, Dr. Dilson, é com o senhor. Estamos nas ruas de Belo Horizonte, muitas dúvidas das pessoas. E agora quem faz a pergunta para você, Dr. Dilson, é o Geraldo do Centro. Dr. Dilson, o que é implante dentário? Geraldo, essa é uma dúvida muito comum dos pacientes. As pessoas acreditam que o implante dentário é o dente. Então, o paciente nos procura querendo fazer um implante, acreditando que o implante dentário é o dente. E o implante dentário não é o dente. O implante dentário é uma raiz, é um parafuso que substitui a raiz do dente. Sendo assim, uma pessoa que perdeu um dente, a gente faz um implante que vai servir de base para a gente vir colocar o dente após um período de tempo. Já quem perdeu os quatro dentes da frente, a gente pode colocar dois implantes nas extremidades que servirão de base para os quatro dentes. E mesmo como as 30 milhões de pessoas no Brasil que perderam todos os dentes, a gente coloca alguns pinos, alguns implantes que servirão de base para suportar toda a estrutura e devolver para esse paciente não só a capacidade mastigatória, fonética, mas a social também. Então vamos lá, adorei a resposta, mas tem mais perguntas, doutor Dilson. Bela, vamos lá. Gostei da vinhetinha. Voltamos às ruas de Belo Horizonte com as dúvidas odontológicas da galera. E a pergunta agora é do Edir de Ribeirão das Neves. Uma pessoa que tem dentes encavalados e perder alguns dentes pode fazer implante este ano e colocar aparelho o ano que vem? Aí, doutor. Edir, muito legal a sua pergunta. É muito importante a gente deixar claro que a pessoa que tem dentes tortos e perdeu alguns, um ou mais dentes, essa pessoa ela tem que colocar aparelho primeiro, colocar os dentes no lugar, para depois a gente vir colocando os implantes, os dentes faltantes. Sendo assim, primeiro aparelho, depois os implantes dentários. Porque o implante dentário é uma estrutura fixa, ela não se move, então é muito importante que se faça a colocação dos implantes para depois a gente colocar primeiro o aparelho para depois colocar os implantes. Primeiro corrige, né, doutor? A estrutura e depois chega e coloca tudo no lugar, que é o que o senhor faz com muita maestria. Mas eu estou ouvindo aqui, ó, que as pessoas estão pedindo para a gente colocar de novo os telefones de contato da ação do nosso Sorriso Alerta. Podemos colocar? Legal, vamos lá. Então tá aqui, ó, 3209-8999. 9849-8428-9040. O nosso e-mail, quero ganhar, @alterosaalerta.com.br. Isso tudo, Minas Gerais, volta para mim aqui, isso tudo é porque a TV Alterosa, com a Alterosa Alerta e com a sensibilidade da Implantar, entendeu que a inclusão social faz parte, né, doutor? Exatamente. Então tá aí, nós vamos pro intervalo comercial, vou acabar de afinar tudo, doutor Dilson, aqui. Na volta, muito mais notícia, muito mais informação, muito mais detalhe para você. Enche a tela com o telefone, aí, Miltinho, vamos lá. Estou de volta, Minas Gerais, agradecendo ao senhor pelo prazer da companhia, a senhora pelo carinho da audiência e dizendo o seguinte, coloca aqui para mim, olha aqui, dica importante minha para você, Bandeirantes Imóveis, lá no Recanto Salvador, e hoje pela manhã falei com um amigo nosso, que comprou, inclusive, o Recanto lá, Stanley, estou muito satisfeito com a aquisição que eu fiz. Então tá aí, lote no Recanto Salvador, Minas Gerais, essa semana, que é de R$ 50 mil, o preço inicial dele, nós baixamos para R$ 30 mil, pagamento à vista.
que você precisa fazer? Pegar o telefone agora, ligar, passar a mensagem no zap, 319-9907-9139, e mandar a mensagem. Quais são as condições? Que horas eu preciso marcar com vocês? Nós marcamos e preparamos tudo para que você conheça esse loteamento aí, que é em Cachoeira da Prata, Recanto Salvador, apenas 15 minutos de Sete Lagoas, e que já conta com a infraestrutura preparada para poder receber a sua construção. Você pode comprar para investimento, porque de 50 mil cai para 30 à vista, você já ganhou 20 mil reais na valorização, gente. É valorização, é bom negócio. Na crise, quem está organizado cresce. Então, lotes no Recanto Salvador, de 50 mil por 30. Mas se você não tiver esse dinheiro, eu também parcelo, não consulto o SPC nem Serasa, eu divido para você, tiro a entrada, faço tudo para que você possa ser dono do seu primeiro imóvel com condição super facilitada e, acima de tudo, com a sensibilidade dessa empresa, que é sinônimo de segurança. Bandeirantes Imóveis, o telefone é 31-3485-0123. Eu só peço a você que se ligar agora, ligando agora, diga que assistiu no Alterosa Alerta comigo, com o Stanley aqui, porque está garantido. É meu aval. Bom negócio se faz com a Bandeirantes Imóveis. Minas Gerais, o clássico entre o Cruzeiro e o Clube Atlético Mineiro ainda está dando muito o que falar. O Alterosa Alerta recebeu novas imagens da briga entre torcedores desse jogo. O Rafael Martins está ao vivo comigo e é ele que vai trazer as informações para você. Rafa, é bestial. Bestial. Né? É inclassificável, né, Stanley? Conta para Minas Gerais. As imagens que nós vamos mostrar agora, como você bem disse, chegaram pelo WhatsApp do Alterosa Alerta e elas aconteceram, essas brigas generalizadas, olha, aconteceram no bairro Eldorado, lá em Contagem, aqui na Grande BH, viu, Stanley? Sim. Isso aconteceu no dia do clássico. De acordo com a Polícia Militar, torcedores do Atlético teriam parado um ônibus em frente à Máfia Azul, localizada na Avenida João César de Oliveira, e começaram a trocar pancadarias munidos de objeto com barras de ferro e pedras. Um dos torcedores foi atingido por uma pedra e foi levado para a UPA. Por causa do conflito, várias viaturas da polícia, elas se deslocaram até a região, inclusive na estação do metrô Eldorado, uma vez que muitos usam, né, esse meio de transporte, vão, sim, de metrô para o estádio. Um helicóptero da PM também chegou a ser utilizado, mas retornou assim que essa briga foi controlada. Mas tá aí, olha, imagens que chegam agora, né, são novas imagens que chegam. A gente agradece, inclusive, a participação dos nossos companheiros aí pelo WhatsApp. Tá aí, ó, olha lá. Bombas, né, de efeito baderna moral. Baderna mesmo, baderna, né? Muito corre-corre, assustando todo mundo, né, num dia de sábado à tarde. Na verdade, Rafael, eu conversava com um querido nosso amigo Anderson Porto, e ele dizia assim, Stanley, um cara que se propõe a uma situação dessa, ele não é torcedor nem aqui nem na China. Não é torcedor em lugar nenhum, é um bandido que veste uma camisa de um time de futebol e sai para praticar ato criminoso. Essa que é a minha posição. Falei demais, não? Falou não, perfeito, né? Perfeitamente. Infelizmente, é, comentava eu há poucos dias atrás assim, precisamos acabar, sim ou não, com as torcidas organizadas. Alguém ligou para mim e falou comigo assim, Stanley, adianta não, velho. Não adianta não. E acredita se quiser, Rafa, essas brigas são marcadas pela internet, pelas redes sociais. Eles se conhecem. Isso aí é antigo, isso não é de hoje, não. E pode tirar a camisa de torcida organizada que a briga continua acontecendo. O problema é o camarada, é o sujeito, é o brigão, é esse cara aí que não adianta. Vai acabar com ele? E eu não vou dar janela pra ele não, Rafa. Tira tá certo, aí. Perfeito. Tira, concordo. Não vou dar janela pra esse cara não, né? Concordo. Tem que dar você. A cacetetada no lombo desse safado, é isso que tem que dar. E não é pouco não, é o sossega-leão com força mesmo. Rafa, tá contigo? Tamo junto. Você me chama então aqui? Beleza, meu amigo. Então vamos lá. Valeu. Minerada, a equipe do Alterosa Alerta teve acesso a um áudio de uma conversa entre traficantes. Esse mesmo áudio levou a polícia ao ponto de encontro da gangue do Buraco Quente, na Pedreira Prado Lopes, na região nordeste aqui da capital. Na operação, a PM prendeu um homem e apreendeu drogas e dois menores. Você acompanha com exclusividade na tela do Alerta. Minas Gerais, vem comigo. Aí todo mundo sabe o que pega? Ninguém é pra chiar aqui no barraco aqui do TT, nosso barraco não, pode crer, porque que pega? Os homens invadiu o barraco do QG, tá ligado? Os homens tá na porta, ninguém vem aqui não, pode crer, é pra não trombar com os homens. Durante o patrulhamento, os militares do Tático Móvel do 34º Batalhão da Polícia Militar receberam uma denúncia de que na Pedreira Prado Lopes, região noroeste da capital, estaria acontecendo um tráfico de drogas. Após chegar na casa, eles encontraram todos esses materiais. Segundo informações,
Todos os produtos estavam escondidos em um forro de PVC. A equipe do sargento Carlos e outros militares que estavam na ocorrência começaram a busca ali, né, sargento, para tentar localizar esse material, que não foi fácil. Sim, não foi. Nós recebemos a denúncia que o número 357 da Mendes de Oliveira teria lá três indivíduos supostamente armados e estariam acondicionando muita substância entorpecente. É um local já conhecido pelo tráfico ilícito que acontece. Nós chegamos, deparamos com os três, um cachorro solto, um pitbull, para atrapalhar a nossa ação policial, mas com muito custo conseguimos chegar. Chegamos e, em diligência, procuramos por tudo quanto é canto na residência e não encontramos. Já estávamos quase desistindo quando a guarnição que estava conosco, o comando tático, optou por olharmos por um forro. A casa é coberta por forro de PVC. E ao olharmos na greta da parede, que estava quebrada, em cima do forro, o militar sargento Edson subiu e deparou com uma mochila nesse forro. Ela foi pega e dentro dela foi encontrada a substância aí, graúda aí, de pedra de crack, conhecido como pedra 90. O local lá é conhecido como QG da gangue GBQ, Gangue do Buraco Quente. Assim que os militares chegaram no local, encontraram os três suspeitos. Esse rapaz aqui, 18 anos, esse outro aqui com 14 e esse outro adolescente com 16 anos. Vamos conversar com eles aqui para poder entender um pouco mais dessa história, o porquê estava nessa situação toda, hein, mami? Eu fui lá, eu fui buscar minha blusa, eles piou lá e pegou eu. Falou que eu tava lá no meio lá, é isso aí, aí tá suave, amanhã tá na rua. Você já foi apreendido alguma vez? Eu nunca não, primeira vez e última. Não tem nada pra falar, não, senhor, que eu não tenho ciência de nada que tá acontecendo. Por que você veio apreendido? Porque eu estava no local, mas eu não tenho ciência de nada que tá acontecendo, não, senhor. Arrependi de estar naquele lugar. Só isso mesmo. Esse material é seu? Não, senhor. Só tava no horário errado e na hora errada. Bom, todos os suspeitos detidos, os dois menores e esse rapaz aqui maior, 18 anos, será encaminhado para a delegacia com todo esse material aqui, Stanley, apreendido. Segundo a polícia, cada pedra dessa aqui é vendido a R$ 90. Todas as pedras, 170, somadas, renderiam aí para os traficantes R$ 15.300. Agora, material apreendido, suspeitos detidos à disposição da justiça. Com imagens de Anderson Porto, Erickson Martins, para o Alterosa Alerta. Me dá uma satisfação quando eu vejo bandido preso. Eu troco mais que lasanha. Prefiro bandido preso do que minha lasanha. Coração. O problema todo é, como eu disse para vocês anteriormente, só em Belo Horizonte, só na vara de execuções criminais de Belo Horizonte, são 30 mil processos de cumprimento de pena. De cumprimento de pena. Não é de julgamento, não. É de cumprimento de pena. Imagine 30 mil processos. Aí vem aquela frase antológica que todo mundo fala todos os dias. A sensação que nós temos é que nós estamos enxugando o gelo. Por quê? Porque você tira daqui, põe para lá, remaneja bandido, troca bandido, e é isso que está acontecendo. Por quê? Não temos uma política pública de punição. E esse menor de idade, mais uma vez, é porta-voz da adolescência infratora. Também me reunia com a juíza titular da vara da infância e adolescência de Belo Horizonte, criminal, o CIA aqui de Belo Horizonte, da infância infratora, e ela dizia para mim que no último final de semana, 13 adolescentes chegaram apreendidos lá no Centro Integrado de Atendimento ao Adolescente Autor de Ato Infracional. 13 adolescentes chegaram. Dos 13 adolescentes que chegaram até o CIA, todos os que chegaram até lá, todos, foram encaminhados para a internação. Perguntei, doutora, mas por que isso? Por que todo esse contingente, Stanley? Porque todos eles com histórico de ato infracional grave, que não me permitia, por exemplo, fazer uma transação penal, não me permitia, por exemplo, entregar a eles qualquer outra medida alternativa. A medida era de internação. Então tá aí, nesse final de semana, 100% de adolescentes apreendidos, presos e encaminhados para internação. Essa é a estatística oficial. Eu ouvi da própria juíza titular agora. Não tem uma hora de conversa.
uma hora que a conversa aconteceu. Eu pergunto para vocês, a política pública aplicada a esses casos está rendendo frutos? Eu respondo em alto e bom som, não, não e não. Vem comigo, Minas Gerais, deixa eu dar para você a sua chance de você mudar de vida. É o Minas Cap Especial de Abril, que está uma coisa de cinema. Sabe por quê? Só tem estrela nessa premiação. Os carros mais desejados do momento desfilam no tapete vermelho do Minas Cap. Confira só o que te espera. No quarto prêmio tem, presta atenção, não é um de cada vez, não. No quarto prêmio tem uma BMW, uma Fiat Toro, um Corolla e um Renegade. Tudo no quarto prêmio. E tem mais. R$30 mil em dinheiro nos demais prêmios. E para você enxergar a sorte em HD, tem 10 Smart TV de LED no Giro da Sorte. E comprando o seu Minas Cap, isso tem que ficar bem claro. Você contribui com a APAE da sua região. Então vá até o ponto de venda pé quente aí pertinho da sua casa ou compre no conforto do seu sofá. É www.minascap.com. Minas Cap Especial de Abril, chegou a sua vez de ganhar no Minas Cap. Eu digo sempre, dê uma chance à sua sorte, porque o Minas Cap é o título de capitalização dos mineiros. Meus amigos, e a educação infantil volta a ser notícia aqui no Alterosa Alerta. Dessa vez, para mostrar que mais de 70% das crianças com idades entre 0 e 5 anos estão fora das creches, é o assunto que eu trago para você. A explicação para isso, minha gente, uma parte é por opção dos pais, você acredita? Mas há também pais que querem levar os pequenos para as creches e não conseguem vagas. Deixa eu falar com o Rafael Martins, por favor. Rafa, matéria feita por você com a maestria de sempre, né, amigão? Exatamente, Stanley. E eu vou te falar que eu assustei com os números do IBGE. São números alarmantes e nós precisamos trazer esse alerta aqui, porque nós precisamos cutucar as autoridades, viu, Stanley? São milhares e milhares de crianças fora das creches, fora das escolas. Deixa eu só fazer uma pontuação que eu tenho visto e ouvido nas ruas. O Alterosa Alerta não está aqui para poder brigar com ninguém. Mas nós estamos aqui para mostrar aonde as autoridades precisam trabalhar, não é isso? É apontar, né, para a direção que a gente precisa de seguir. A reportagem é sua? É minha. Então você que chama. Então vamos lá agora acompanhar um dado alarmante do IBGE que mostram milhares de crianças aqui no estado de Minas Gerais fora das escolas. Alerta que a gente coloca agora na sua tela. O Aila começou a procurar vaga em creche para Marconi, que hoje tem 6 meses de nascido, quando ainda estava grávida. Mãe de 2 meninos, ela e o marido não têm condições de pagar uma escola particular. Dei entrada em setembro do ano passado, foi quando ele nasceu basicamente, e não consegui, estou na lista de espera, tem três creches diferentes, mais de 200 pessoas junto comigo. Para o filho mais velho, o Aila só conseguiu vaga em um MEI quando ele já tinha 3 anos. Primeiro eu tentei durante 3 anos seguidos, com 1 ano, com 2 e com 3. E aí só consegui para ele agora, na terceira tentativa. Já... É difícil, né, para vocês, assim, pagarem alguém para ficar vigiando, né, olhando as crianças? Ah, com certeza. Primeiro porque se você coloca uma escola particular, a escola hoje em dia está extremamente cara. E segundo porque até para poder pagar alguém, a gente fica com aquele receio também, né, que você paga e a pessoa vai ficar olhando, você não sabe se é de confiança. É um custo que, por enquanto, não dá para pagar com essa vida. Filho de Josiane, o Lucas, de apenas 1 ano e 2 meses, também está fora da escolinha. Mas, nesse caso, por opção dos pais. É que a criança tem uma alergia séria à proteína do leite e do ovo. E a mãe não tem confiança de deixar a criança aos cuidados de uma creche pública. Nós matriculamos, nós chegamos a olhar uma UMEI. Parece que não tinha vaga, mas nós matriculamos ele. Mas com o decorrer do tempo, o estado dele, a gente viu que a alergia era realmente uma alergia bem grave, que ele chegou a ficar internado por conta dessa alergia. E nós decidimos não colocá-lo mais, justamente porque ele precisa de um cuidado maior. Seja por opção dos pais ou por falta de vagas, 74% das crianças até 4 anos estão fora das creches, segundo o IBGE. Minas Gerais tem 733 meninos e meninas nessa condição. A pesquisa é inédita e o objetivo é alertar o Estado para a necessidade da implementação de políticas públicas voltadas para a área.
A gerente de coordenação da educação infantil de Belo Horizonte informa que serão criadas na capital 3 mil novas vagas para atender as crianças na fila de espera. Nós tínhamos salas reservadas para pré-escola que não foram utilizadas. Então nós estamos reorganizando o atendimento para a abertura de turmas de creche, que são turmas de 0 a 3 anos, a ampliação de turmas nas redes conveniadas, nas creches que a gente já tem convênio, e a reorganização de espaços já existentes. Rafael Martins, um discurso perfeito para uma prática inexistente. Exatamente, viu, Stanley? É um assunto muito sério, porque a gente fica relatando casos aqui, mostrando adolescentes presos, né? E sabemos que o caminho só pode ser o caminho da educação. Sim. Então, quanto menos crianças você tem, quanto mais crianças fora das escolas, menos chance de futuro, né, Stanley? Então... Ô, Rafael, nós vemos a educação como uma força motora que modifica países ou crianças de países que estão em guerra civil. Né? A África toda recebe, por um lado, assistências de saúde, mas por um outro, uma assistência massificada de educação. E isso faz com que adolescentes saiam da criminalidade e que se engajem, obviamente, na sociedade como um todo. Exatamente. Enquanto isso, aqui no Brasil, quase 1 milhão, né, de crianças de 0 a 4 anos fora das escolas, só em Minas Gerais, hein? Parabéns mais uma vez pela excelente reportagem. Vamos anotar a nossa agenda aqui, Rafa. Prioridade nossa infância aqui no Alterosa Alerta. Sempre. Vamos lá. Minerada, vem comigo pra cá, meu time. Tá desaparecido o senhor Cícero Jerônimo dos Santos, de 39 anos. Presta atenção nessa conversa comigo, meu e você, Minas Gerais, porque de acordo com a Maria José, que é irmã do Cícero, o homem morava na Paraíba e iria de mudança para São Paulo. Ele saiu de João Pessoa na quinta-feira, dia 23, de carona com um caminhoneiro conhecido dele. Segundo esse amigo, na última quinta-feira, Cícero surtou, abriu a porta do caminhão e correu para o mato. O homem conseguiu parar o veículo, alcançar e acalmar o colega. Eles jantaram e aí dormiram. Depois que Cícero se acalmou, os dois seguiram viagem e no sábado, dia 1º, já aqui na cidade de Betim, na metropolitana da capital, o homem surtou novamente, só que dessa vez de madrugada. Ele saiu correndo pela rua e não foi mais visto. O caminhoneiro seguiu viagem e desde então a família não tem informações sobre Cícero. Até agora, o homem não fez nenhum contato. A família ainda não fez o registro de desaparecimento e também não sabe qual é o nome do caminhoneiro. Se você, principalmente que mora em Betim, Contagem, encontrar com esse homem, por favor, ligue no 181 e preste informação, porque, sinceramente, a família está muito ansiosa e, obviamente, preocupadíssima com o estado de saúde dele. E essa informação vai fazer toda a diferença. Muito obrigado desde já, Minas Gerais, pelo apoio. Meus amigos, uma quadrilha especializada em furto de motos foi apresentada pela Polícia Civil em BH. 2 dos 3 suspeitos são monitorados por tornozeleira eletrônica. Mas acredite, eles não usavam os equipamentos quando foram detidos. É mole ou o que mais? Na tela comigo. Os alvos eram motos XRE 300 cilindradas que custam em média R$15 mil e eram furtadas em menos de 20 segundos e revendidas por cerca de R$1.500. Em um mês de investigações, a polícia chegou a Alan Frederico Stagler de Oliveira, de 26 anos, o Anderson Kelles Naves, de 32, e o Walker Falisson Silva Ferreira, de 25, presos num shopping da capital. Foi possível surpreender os 3 indivíduos na execução de um novo crime. Nesse momento, eles estavam em posse de um veículo legalizado, que está registrado em nome de um deles. Eles estavam também na posse de uma motocicleta XRE furtada, E um Fiat Uno furtado. Wesley Alvarenga Rangel, de 33 anos, foi preso com uma das motos furtadas, mas liberado na audiência de custódia. Ainda segundo a polícia, após os furtos, as motos tinham as placas retiradas, a numeração de chassi raspada e algumas eram desmanchadas com a ajuda de um mecânico da capital que já foi identificado. O grupo também tinha o auxílio de um funcionário de uma empresa de monitoramento de veículos que alertava a quadrilha quando as motos tinham sistema de rastreamento. Os veículos eram vendidos para o interior de Minas, para o Espírito Santo e para praticantes de trilhas, sempre com notas falsas. A motocicleta usada em trilha não exige a identificação, é apenas através da nota fiscal. Então, os trilheiros que praticam seu esporte nas montanhas que circundam Belo Horizonte
tendo em vista que as informações dão conta que muitos deles estão munidos com notas fiscais falsas. Outro fato que chama atenção é que dois dos presos, Alan e o Anderson, já respondem por furto, mas as tornozeleiras eletrônicas deles eram retiradas e deixadas em casa para praticar os crimes. Ainda segundo os delegados, outra artimanha para aliviar o flagrante foi a mudança de estilo dos crimes. Em vez de assaltos à mão armada, furtos. Afastar, né, os olhares da justiça que os levavam ao cárcere pelo crime mais grave, que é o roubo. O sistema de segurança no todo, que enxuga gelo. Para muitos, significa um desincentivo a continuar a trabalhar, porque às vezes um criminoso acaba preso e no mesmo dia, um, dois dias depois, está solto na rua outra vez. O que eu peço às autoridades é uma coisa, que vocês consigam dar às polícias a condição para trabalhar. E a outra coisa, que vocês criem mais alternativas para punir. Vem comigo, Minas Gerais. Agora é a hora do momento consórcio Bancorbras. Aquele momento de quem está cansado de andar a pé, de quem não aguenta mais o transporte público e de quem está louco para trocar aquele carro velho num carro zerinho. Olha aqui para mim, presta atenção. Essa informação está mudando a vida de muita gente e vai mudar a sua também. Com o consórcio Bancorbras, você conquista seu carro próprio ou troca por aquele carro que você tanto quer, com parcelas que cabem no seu bolso, pagando sabe quanto de juros? Sabe quanto? Nada. Tá achando que eu tô brincando? Não, não, é isso mesmo. Zero de juros. Olha só, vou te dar alguma simulação. Para crédito de 60 mil reais, parcelas a partir de R$ 773. Crédito de 50 mil reais, as parcelas são a partir de R$ 644. Crédito de 30 mil reais, aí fica filé, fica filé. A parcela é de R$ 386. É agora, gente, é agora. Acesse o site, faça sua simulação ou ligue para 4009-3400 e mude de vida também, tendo seu automóvel aí. Você pode, você merece. Consórcio Bancorbras, quem pensa, faz. Tá aí na sua tela a grande oportunidade. E eu vou deixar você ligar agora, porque eu vou para o intervalo comercial e na volta temos mais notícia para você. Já, já. Meus amigos, 1 hora e 27 minutos. Eu quero, antes de mais nada, agradecer a Deus por ter me proporcionado o benefício de vir trabalhar nessa emissora de televisão, nesse grupo de comunicação, que é o Grupo Diário Associados. Quero agradecer ao Zeca, ao Mário Neves, Marcelo Gozinho, como eu faço sempre, Ricardo Carlino, Rodrigo Scoralic, Luiz Eduardo, por me permitirem fazer o convite a você que está em casa agora no seu trabalho, para comparecer ao lançamento desse livro, que é uma parceria nossa aqui, meu, com o Grupo Diário Associados, que vai acontecer no dia 10 de abril, às 19 horas. Uma grande parceira nossa também, que é a Livraria Leitura. Esse lançamento vai ser no Shopping BH Shopping. Mas nós estaremos lançando em todos os shoppings da capital onde houver uma Livraria Leitura. Muito obrigado a vocês por me permitirem fazer e se puderem me dar um abraço lá, eu vou ficar muito feliz de encontrar com vocês no dia 10 de abril, a partir das 19 horas, na leitura do BH Shopping, quando estarei lançando oficialmente esse livro que se chama O Escutador do Vento. E para os apaixonados de plantão, vocês vão poder perceber que eu não sou esse homem truculento, entendeu? Eu não sou esse cara bravo, não, vocês estão emocionados. Filha simplesmente, como é que diz o cara lá? Não é não, Bela? Então tá aí, pra você que puder me dar o prazer de me visitar, de ir lá me dar um abraço, de receber o meu, vou ficar muito feliz e muito grato a vocês por essa gentileza. Dia 10 de abril, às 19 horas, na leitura do BH Shop, espero todos vocês lá, hein? Minerada, vou ficando por aqui, que Deus do céu nos ajude, porque quem sai da terra natal e outros cantos não para. Eu só deixo o meu cariri no último pau de arara. E falar em pau de arara, daqui a pouquinho, TV Verdade, o couro comendo de quina. Minerada, vou ficando por aqui. Agradeço a vocês pelo prazer da companhia. Agradeço a vocês pelo carinho da audiência. E fiquem mais uma vez com Deus aí. Daqui a pouquinho, TV Verdade na tela da TV Alterosa.